Você subiu de nível.
faça a volta quando for seguro. Recalculando rota. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita.
Faça a volta quando for seguro. Faça a volta quando for seguro.
foi muito bom. É, mandou bem. Faça a volta quando for seguro. Rota.
200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda.